regente Luiz Sassenon, há quase 30 anos. Atualmente composto com 25 cantores e cantoras e 3 músicos. Também o nosso Monsenhor foi o construtor da matriz de Santo Antônio e foi elevada à Basílica de Cristo. Cantar o hino nacional brasileiro e posterior o hino da nossa amada terra, que é a América. Senhoras e senhores, a audição do hino nacional do Brasil. Boa sorte! Mais forte!